Vamos falar sobre localidade de variáveis. Nós vamos falar sobre escopo, basicamente. Que nome feio, professor. Escopo. Então, basicamente, nós vamos dizer para vocês que, de maneira bem simplificada, eu tenho o escopo local e o escopo global. O que significa isso? Bom, todas as variáveis que eu declaro dentro de uma função só existem dentro da função. Se eu tentar acessar uma variável que foi declarada dentro de uma função de outra função, eu não consigo. Aliás, ainda bem que eu não consigo. Já pensaram se eu conseguisse? Veja. Ó, vamos fazer aqui um exemplinho aqui. Vamos modificar o meu código aqui só para demonstrar isso que eu acabei de explicar. Eu vou pegar aqui, vou colocar um printf que vai dar erro aqui, tá? Então, propositalmente, logo aqui no começo, eu vou colocar um printf aqui que vai dar erro. Tá? O que eu vou fazer? Eu vou tentar mostrar aqui uma variável que ela só existe lá na função raiz. Por exemplo, chute. Chute só existe na função raiz, não é? Não existe no main. Concordam? Certo. Vamos tentar executar e compilar. Ele vai indicar um erro para mim. Não, na verdade ele... eu não reconstruí, eu preciso reconstruir. Ah, perceberam aqui? Já está reclamando. Tá? Se eu olhar o código de erro, você vai ver que ele está indicando que essa variável não existe nesse escopo, nesse contexto. Tá? Isso é bom. Por quê, pessoal? Porque senão você seria obrigado a conhecer todos os nomes de variáveis das bibliotecas que você usa. Entenderam? Veja, vocês usam biblioteca matemática, por exemplo. Você sabe quais são as variáveis que foram usadas pelos programadores dessa biblioteca? Vocês sabem quais são os nomes das variáveis? Não, ninguém sabe. Quer dizer, algumas pessoas sabem, e é possível até consultar isso, mas é completamente desnecessário. Eu não preciso, por exemplo, ter medo de usar uma variável chamada x no meu código, porque eventualmente alguém usou x numa biblioteca. Aquele x que está sendo usado numa outra função não é o mesmo x que eu estou usando no meu programa, por causa do escopo local. A variável só existe no escopo em que ela foi declarada. Entenderam? E isso, como eu falei para vocês, é muito bom. Eu não preciso ficar prevenindo, né? Ah, não, eu não vou usar x porque devem ter usado x. Não. Eu uso sossegadamente as minhas variáveis e as minhas variáveis só valem dentro da função na qual elas foram declaradas. Entenderam? Muito bem. Só existe... vamos aqui explicar aqui. Só que existe um outro escopo, o escopo global. Eu posso criar variáveis que são enxergadas por todo mundo, por todas as funções. E aí, como que eu faço para isso acontecer? Eu faço para isso acontecer, percebam aqui no código. Deixa eu já tirar isso aqui, né? Que isso aqui foi colocado artificialmente só para mostrar um caso de erro, né? Vamos dar um exemplo aqui de o que seria uma variável com escopo global. Veja, eu estou nesse ponto aqui do cursor, eu estou fora de qualquer função, vocês concordam? Estou fora da função raiz, estou fora do main. Se eu aqui crio uma variável x, por exemplo, essa variável x, não vou colocar um outro nome aqui, só para, no primeiro momento, não pensarmos na questão de conflito aqui, né? Essa variável aqui x, essa variável aqui n, ela pode ser enxergada, ela pode ser
escrita e lida dentro de qualquer função aqui do meu arquivo. Isso que significa escopo global. Isso tem um lado bom e tem um lado ruim. Qual que é o lado bom? Facilidade. Em qualquer função eu consigo acessar aquela variável. Qual que é o lado ruim? Isso, na verdade, cria um jeito de usar o código ruim. Sim, é um mau hábito, na verdade, né? Deve ser usado só em casos extremos. Deve ser evitado. Por quê, pessoal? Imagine o seguinte. Eu começo a encher meu programa de variáveis globais. Eu não uso nem variável local. Quando acontecer um bug no meu programa, eu nem vou saber que parte do programa agiu erroneamente e provocou aquele bug. Por quê? Porque todo o meu programa, as várias funções do meu programa, estão escrevendo e lendo da mesma variável global. Ou seja, é uma má prática essa. Usem ao máximo variáveis locais dentro do seu escopo. Elas são criadas lá. Quando a função deixa de executar, as variáveis deixam de existir. E pronto, acabou. Eu uso variável global em poucos casos, poucas exceções, tá? Que realmente eu vou ter uma vantagem em fazer isso. Ok?